Agora o que, amor? Amor? Fala, amor! Não, amor! Eu quero! Não, não posso, amor! Você está aí naqueles dias? Não, amor, coronavírus! Não vem nada aqui. Amor, qual é o problema? Qual é o problema? Já não podemos nos tocar agora? Sim, vamos ali. Mas, é assim mesmo, desde quando isso aí? Afinal, não houve notícia, amor. Nós estamos juntos. Mas notícia, você é minha mulher! Assim não, até quando? Até essa situação. Não tô coronavírus, não é rimale? O que é coronavírus? Oh, não podemos nos aproximar, é claro. Devemos dormir em quartos separados. Agora sim, tenho que começar a dormir no outro quarto mesmo. Sim, amor. Devemos dormir em quartos separados. Vamos lá, vamos lá. Amor, não, não. Desculpa, não. Essa vez só. Não, não. Onde eu dormi na sala? Hoje também? Sim, devemos dormir. Quartos separados até terminar o coronavírus. Isso tudo por causa do coronavírus? Sim, amor. Vale a pena evitar. Mas... coronavírus? Tudo por causa do coronavírus? Sim, amor. Não precisa ficar zangado. Isso passa. Vai passar com o tempo. Olha que eu estou mal, é? Não, não sei, faz qualquer coisa, mas isso é passar. Qualquer coisa, como que sacrificar um gato, eu tenho mulher em casa. É possível? Mas de coronavírus, nós não podemos ficar próximos, perceba, amor. Devemos dormir em quartos separados. Thank you.